that is not even sure that it has any value. It may not, but it does further our knowledge. Sometimes pure research determines what can't be, and therefore stops people from going down those alleys in the future, because they know that there's no reason to go there. Pure research is not very well understood by a lot of people, and therefore, to get them to value research, you unfortunately have to do that very horrible thing called marketing. You have to market what you're doing. You have to market your research. You have to talk to people about its value. I'm sorry. It's just what has to be done. Because you have to educate the people into the value of research. So let's take a look at some cases of where pure research had value. There was a gentleman at Bell Laboratories in the United States who was one day eating lunch, and he had a little plate of Jell-O, the dessert that's gelatin, comes in different colors and flavors, and he was sitting there looking at this. Now, up until this time, if you wanted to make a laser beam, you had to use either a glass tube filled with neon gas, or you had to have a rod made out of ruby, both of which were extremely expensive. But the researcher was looking at his Jell-O and said, I wonder if I could make the Jell-O lase, if I could make a laser out of Jell-O. And he went back to his laboratory with his dish of Jell-O and practiced a little bit and actually got the Jell-O to turn into a laser. And from that pure research, we now have integrated circuits, which went off of very, very small power, which are lasers. But between the pure research and the practical part, there are advanced development engineers and product engineers who also have to work on it. A lot of times people don't see the value of the engineer playing with a dish of Jell-O, but they think you can see the value that came out of it. I don't have any answer for this, other than you need to talk with the press, you need to put this information into things that the average person can understand. So when it comes time for money to be allocated for pure research, that money is allocated. You also need to have, for my part, this money come from the public funds. Because if it comes from private industry, then the results of this research will only be kept for private industry. And the people will have to pay for it multiple times. Research done by the university should be completely free and open. It is the best way of doing research, where you share your results with your comrades and other people who can help you move it forward. That's why the internet is so wonderful. It's why the World Wide Web was invented by Tim Berners-Lee. It was to make it so that researchers could share their information faster and easier. It was not to sell extra things for Amazon. Thank you. Carlos Augusto Maciel Silva, do IFAL. Eu quero primeiro dar um bom dia, boa tarde a todos e dizer, meu nome, como já foi dito, meu nome é Carlos Augusto, eu sou formado em Sociologia e eu queria assim, primeiro parabenizar o evento inteiro, parabenizar os professores que nos deram essa brilhante palestra nessa manhã. Mas o senhor Henrique falava sobre a crise da contemporaneidade, falava da artificialidade com que o nosso mundo nos impõe diariamente. Eu lembrava de um comercial de refrigerante, que dizia mais ou menos assim, a sede não é nada, a imagem é tudo. E com essa discussão aí entre a informática, eu sei que não está muito bem na coisa do software livre,
mas eu vou fazer essa provocação porque é uma coisa que me incomoda muito e eu tenho pensado muito sobre isso. Essa interface entre a informática e o ser humano, basicamente na possibilidade de você chipar as pessoas, criando essa expressão, ou fazer com que o cérebro humano entre em contato direto com a informática, seja com software livre ou com qualquer outro, isso não vai causar mais artificialidade nas nossas vidas? Essa discussão eu coloco aqui no final para que a gente possa, em umas futuras conferências, poder pensar sobre isso. Obrigado. Que está para todo mundo um congresso aí. A questão é: o ser humano não vai poder escapar do processo da artificialização. No momento que o ser humano se constituiu como um ser simbólico, um ser de linguagem, foi para esse processo da artificialização. Nós somos somente natureza, somos outra coisa mais, somos seres simbólicos. E isso gerou todo esse processo tão complexo que é a ciência moderna. A questão aí está, nós vamos escapar da sociedade informática. Estamos dentro da sociedade informática, eu acho que a informática, que seguindo essas ideias de democratizar, abrir o software livre, tudo isso, vai gerar um mundo mais democrático, com acesso mais livre as informações e a cultura da humanidade. Vamos a poder, hoje mesmo, nós podemos já não somente ter acesso às bibliotecas, mas podemos diretamente pegar muitas obras fundamentais da humanidade. A questão está neste processo da artificialização, até que ponto uma questão de ética, de reflexão ética, de controle no absoluto, mas mínimo da humanidade sobre o que pode gerar a tecnologia, a ciência. A ciência, a tecnologia, a informática tem uma potência já enorme, enorme, e que tem um motor interno, somente por a capacidade de produção de novas artificialidades, de novos conceitos, de novas teorias, que vão se concretizando em instrumentos. Então, esta, com o genoma humano, agora que podemos, a tecnologia penetrado a vida e podemos, através da ciência e tecnologia, gerar os destinos de nossos organismos, da vida mesma. A questão que fica aí é, faz parte de uma reflexão, não sei se somente no campo da educação formal, mas não, uma questão para a humanidade. Até que ponto os seres humanos vão estar somente aí sendo levados por isto que a sociedade, o conhecimento, a globalização econômica, todo esse conjunto, vai gerando como nosso mundo, que vai se imponendo a nossos mundos de vida? É até que ponto nós vamos a poder decidir os destinos da humanidade? Uma questão filosófica fundamental que devemos pensar. Até que ponto este progresso de conhecimentos vai suplantar a necessidade da filosofia? A filosofia como uma questão também fundamental para os seres humanos, a capacidade de refletir sobre as condições do mundo e as condições da vida. Até que ponto vamos a ser já andar neste mundo, levados por a corrente, né? Transformados, como estava dizendo, nomes econômicos ou científicos que não estão pensando. O Heidegger também dizia, né? A ciência não pensa. O que quer dizer a ciência não pensa? Quer dizer que a ciência não pensa como pensa a filosofia, quer dizer, pensa dentro de seus paradigmas, é verdade, a pesquisa teórica fundamental. Não tem, talvez, dizem alguns, outro interesse mais que o interesse de conhecimento. E gera novos conhecimentos, mas não gera o tipo de conhecimentos de uma reflexão da consciência do que significa nesses conhecimentos para a humanidade. Então, só ressaltar que eu acredito que ainda
ainda precisamos pegar esse direito de um pensamento filosófico, crítico, para pensar esses destinos da humanidade, deste planeta também, né? Pensar a condição da tecnologia e da ciência. Again, I hear this feeling of this conflict between technology and humankind. I'm so sad. I'll remind you of other technologies throughout the years that were going to disrupt all of humankind. Hammurabi's Code, the first written law that was in evidence. It said that if a woman disgraced her husband, the woman should be thrown into the river. But it also said that if the man disgraced his wife, the man should be thrown into the river. So the first evidence of equality. Then along came the printing press. It disrupted humankind. Because until that time, the only people who learned to read and write were the priests and the kings, because they were the only ones who could afford books. They were the only ones who needed to read or write. So the printing press disrupted society. The printing press, by the way, was one of the main weapons of the revolution.